Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Na realidade, o Mestre e Senhor das nossas almas, esse Pastor Divino que Deus nos concedeu como modelo e guia, está permanentemente ao nosso lado. O psiquismo do Cristo envolve toda a Terra e todos os seres que aqui realizam o seu processo de iluminação pessoal, a sua jornada como a luz. O Mestre dos nossos destinos está muito fácil de ser encontrado. Ele não é aquele ser difícil para o qual nós olhamos distantes dele, sem conseguirmos uma resposta às nossas necessidades e aos nossos anseios. Não. O Senhor está muito próximo a você, na distância de uma prece. É você entrar em sintonia com o seu mundo interior. Há uma verdadeira riqueza no seu mundo íntimo, a tal ponto que Jesus disse que o reino dos céus está dentro de nós. Perceba então que há uma fonte luminosa dentro de você. Para contactar com essa fonte, não é nada difícil. Venha comigo. Inspire fundo. Retenha o ar por uns instantes. E agora, expire longamente, até não haver mais ar nos pulmões. Inspire, colocando o seu abdômen para fora, deixando-o inflado, depois o tórax. Agora expire contraindo o abdômen e depois o tórax. Com isso, você relaxa o seu corpo e você pode até mesmo deixar agora a sua respiração normal, sem a pretensão de alterá-la, apenas sentindo o ar mais frio entrando pelas narinas e o ar mais morno e úmido delas saindo. Agora, você pode imaginar-se um pontinho de luz mergulhando no centro do seu peito. Imagine-se como se estivesse sentada, sentado no centro do seu tórax. Aí há uma fonte luminosa, há um centro de energias, energias amorosas, energias acolhedoras, energias profundamente serenas. Imagine-se aí, sentada, sentada, nesse espaço interdimensional que é o seu tórax. E deixe-se ir. Relaxe. Deseje usufruir desta serenidade que sempre habitou você. Porque as riquezas divinas, a herança de nosso Pai Celestial, habita em nós. Você tem aí, no centro do seu tórax, neste lugar tão especial, você tem a paz, a serenidade, a lucidez, a harmonia, o equilíbrio, a força, o autodomínio, a capacidade de expandir energias que abram os seus caminhos ao encontro da prosperidade, ao encontro de todas as soluções que já existem no pensamento divino para você. Então, continue com a sua consciência voltada para o seu centro cardíaco, para esta fonte de luz que habita você.
Permita-se sentir a serenidade. Esta energia da serenidade está envolvendo agora todo o seu corpo, a partir do seu centro cardíaco. Você é agora pura serenidade. E podemos expandir esta serenidade através do caminho da oração. Ah, Jesus, meigo e amado Mestre, que o teu amor neste momento ative as nossas potencialidades para que possamos expandir esta serenidade, esta paz de nossa alma. Aos seres que amamos, que cada um deles receba essa luz, essa paz, esse amor. Agora, vamos além. Desejamos essas energias de serenidade e paz para aqueles que se julgam nossos inimigos, que sejam desfeitas as energias de contrariedade e de desarmonia, e que eles recebam igualmente essa energia como prova do nosso desejo de que fiquem bem e de que a harmonia possa um dia presidir as nossas relações. Agora, expandimos este amor em forma de serenidade, de paz, para toda a humanidade, que os homens se aquietem e sintam igualmente em suas almas a completude da paz, a energia da serenidade, o bom ânimo para uma vida cada dia mais bela, mais saudável e mais feliz. Fique com Deus.